Imprensa do Cerrado, Portal Vale Notícias. Estamos aqui na rua Viracopos com o morador José Pereira da Vitória, mais conhecido como Zé Preto. Seu Zé, pode chamar o senhor assim, né, seu Zé? Estamos aqui hoje com benefício aqui, chegando aqui na porta do senhor, um asfalto. Isso é muito bom, né? Porque essa rua nossa aí, por exemplo, quando chovia, aí é difícil subir. Não sobe não. Estando invernando aí, você não passa nada não. E faz tempo que era para fazer, esse ano Deus ajudando a fazer. O prefeito Sávio trouxe aqui essa benfeitoria, um prefeito aí jovem, mas que está mostrando aí, com a sua experiência, vinda do seu pai, que pode administrar bem a cidade. Ah, é. Até que na época era para fazer, depois houve um atrapalho aí e não fez, né? Agora, eles estão no comando outra vez, agora esse ano sai, se Deus quiser. Gostaria que o senhor falasse aqui um pouco aqui dessa satisfação do senhor de estar recebendo, de ter essas obras do Sávio sendo concluídas, essa promessa de campanha dele também. Se ele está cumprindo as promessas de campanha, no caso. Essa mesmo era uma promessa de campanha, né? Que ele está realizando aí. Ele falou, garantiu para esse pessoal aí de baixo aí que ia asfaltar isso aí. Mas toda a vida eles têm vontade de fazer, né? E está saindo. E está saindo. Jornal Imprensa do Cerrado, Portal Vale Notícias, chegamos aqui com o seu Zé Preto.